Uma boa noite a todos, prazer, estamos aqui, nosso 22º concerto da série Bar Brasil, esse concerto dedicado então em comemoração aos 151 anos da Biblioteca Pública do Estado do Rio Grande do Sul. Estamos aqui no Salão Morisco, esse local de acústica perfeita para esse tipo de música que estamos fazendo, na época era mais ou menos assim, em salas semelhantes que Bach apresentava essas obras. E hoje, para esse concerto, temos a participação especial do nosso solista Vladimir Soares, que vem da Alemanha até o Brasil, ele é radicado na Alemanha, vem até o Brasil para fazer esse concerto aqui conosco. Programa bem especial. A primeira peça, então, que vocês ouvirão é o concerto em Ré menor para flauta doce e orquestra de cordas. Esse concerto ele é uma transcrição de um dos concertos de cravo de Bach. Bach escreveu os primeiros oito, nove compassos, e depois desistiu da música, parou. Mas esse concerto é feito uma reconstituição a partir de uma das cantatas, que tem um manuscrito do filho dele, de Carl Philipp Emanuel Bach, que, da cantata BWV 31, no qual tem o primeiro movimento na integral, e o último movimento também, é uma segunda sinfonia dessa cantata. E para compor, porque um concerto tem três movimentos, né? Dois rápidos e um lento, foi montado então a partir de uma outra sinfonia, de uma outra cantata, que é da cantata 156, e que perfeitamente também se encaixa na tonalidade. Primeiro movimento, Ré menor, segundo Fá maior, que é a sua relativa maior, e depois termina também com o terceiro movimento em Ré menor. Agradecer também os nossos apoiadores e mecenas, pois graças a eles essa série é possível, e mais informações estão no site www.barbrasil.com, e tenhamos um ótimo concerto. Thank you.
Agora, como próxima peça, apresentaremos também uma transcrição para flauta e baixo contínuo da suíte em Dó menor, BWV 997, uma das suítes de alaúde conhecidas. E nessa transcrição será apresentada na sua forma integral e em Ré menor, uma transcrição então para flauta doce e baixo contínuo. E nessa formação, no segundo movimento, ele tem uma estrutura de prelúdio e fuga, como segundo movimento. Essa fuga é escrita a três vozes, então a gente terá então, um terceiro instrumento, o violino, no caso, o Giovanni dos Santos, fará então a outra voz completante do contraponto. Então eu convido agora o flautista Vladimir Soares e o gambista, agora tocando viola da gamba, Diego Schuch Biasebet. Thank you.
Gostaria de agradecer a todos, em primeiro lugar, os nossos apoiadores e mecenas. Graças a eles, esse projeto é possível. Agradecer ao Goethe-Institut, que é nosso parceiro desde o primeiro concerto e que é um parceiro especial deste nosso concerto. Mais uma vez, a Biblioteca Pública, a Associação dos Amigos da Biblioteca Pública e vocês que estão em casa também assistindo. E se você quiser mais informações sobre o projeto Bach Brasil, as informações estão no site bachbrasil.com. E se você também quiser fazer parte dos nossos apoiadores e mecenas, lá também estão as informações para apoiar o nosso projeto. Agradecemos e muito obrigado a todos.